Ah, muito bom dia, boa tarde, boa noite a todos, a vocês aí do YouTube, né? Quem me assiste. Desde já, muito obrigado. Não esqueça de deixar aquele like. Aqui é Ivan Ribeiro do canal Eco Maroca, mostrando para vocês o desenvolvimento da erva baleeira que eu plantei por semente. Após isso, tá com um mês, né? Depois da germinação, tá chegando aqui, ó, com 10 centímetros, né? Algumas desenvolveram melhor, outras não. Aí eu já modifiquei, já transplantei para um vasinho maior, né? Para você ver como vai ser o desenvolvimento dela, né? Desde a semente, né? A erva baleeira. Já tá o formato da folha parecido com o formato da folha adulta, né? Quando nasce é totalmente diferente a folha. Vou mostrar para vocês aqui. Em outro vasinho que eu tenho aqui, ó. A semeadura que eu plantei aqui novamente, ó. Totalmente diferente o formato da folha ao nascer, né? Agosto, agora 2019. E hoje é 8 de outubro, né? De 2019. Passou de 25 a 30 dias para germinar as sementes. E já tá virando agora o formato, né, da folha, né, da erva baleeira. Aí mesmo no canal Eco Maroca, no YouTube, tem o dia que eu fiz, né, a semente para germinar, né, aí no canal Eco Maroca aí, tá certo? Na playlist do canal, você encontra esse vídeo, das semente de erva baleeira que eu coloquei para germinar. A todos que curte, assistam o vídeo, muito obrigado, tá? Todos. Não esqueça de deixar aquele like, se você gostar do vídeo.